¿Aló? Oye, Grenda. Escúchate esto. Whenever you tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter patter. I want your liver on a platter. Use your finger to stir my tea, and for dessert I'll suck your. O grave faz tu. Sua amiga deu, sua prima deu. Perdeu maior foda, bebê. E a bunda dela faz. Bate. Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é TV ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. Eu sou Xinjiang da, Xinjiang Tachan da, Tachan Emi Xian, Emi Xian Hasaka Zu. Hasaka Zu é 这样说，妈妈叫做切切，爸爸叫做阿杰，爷爷叫做阿巴，奶奶叫做阿爸。